Oi, meu povo organizado! E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Magna Organizer. E no vídeo de hoje, a gente vai conversar sobre quarto de bebê. Eu vou te dar 5 dicas para você organizar o quarto do seu bebê que tá chegando ou que já está aí com você, tá bom? Então fica até o final do vídeo que eu tenho certeza que você vai gostar. Se você é novo ou novo por aqui, seja muito bem-vinda, bem-vindo. Meu nome é Bruna, eu sou personal organizer aqui na Irlanda e nesse canal você aprende muito sobre organização, desapego, minimalismo. Então eu já te convido a se inscrever no canal. Mulher, eu tô sabendo que você tá assistindo os vídeos aqui do canal e não tá se inscrevendo. Que é isso, hein? Olha, de graça, tá? Se inscreve no canal porque a gente tem vídeo 2 vezes por semana aqui no canal, tá? Toda quinta e domingo tem vídeo novo pra vocês, tá bom? Não se esquece de conferir os links que eu sempre deixo aqui embaixo com os meus e-books e os meus cursos pra você aprender mais comigo, tá? Bora lá, sem mais delongas, vamos começar o nosso vídeo. No vídeo de hoje eu trouxe pra você 5 dicas pra você organizar o quarto do seu bebê, tá? Lembrando, gente, que quarto de bebê precisa estar organizado, porque você tem uma rotina corrida ali como mãe e tudo mais, então isso vai contribuir muito pra sua rotina como mãe e também pra rotina do bebê. Vai te ajudar também a não perder roupinha, não perder itens de higiene, abrir coisa duplicada, sabe aquele caos, né? Os brinquedos, tudo perdido e tal. Calma que eu vou te ajudar. Vamos lá, vamos começar nossas 5 dicas. Minha primeira dica é você separar os produtos que você usa no higiene do bebê e tudo mais em estoque e produtos abertos, tá? Acontece muito, gente. Eu já organizei vários quartos de bebês durante a minha carreira e acontece muito das mamães colocarem, por exemplo, todas as pomadas de assadura juntas, todos os lencinhos umedecidos juntos, todas as fraldas juntas. E o que que acontece? Acaba abrindo itens em duplicidade. Às vezes você já tinha uma pomada aberta, só que daí na correria ali, gente, criança chorando e você tem que trocar a criança, você pega qualquer pomada que você vê na sua frente, abre e usa, achando que já acabou a outra ou que tá na bolsa, enfim. Então, a minha dica é que você mantenha na parte de higiene do bebê uma pomada, um lencinho umedecido, um pouco de fraldas, um produto de cada coisa que você usa, pra evitar que você abra em duplicidade, aí vence ou então, enfim, fica um monte de embalagem ali ocupando espaço, tá? E aí você vai separar os outros itens que você ainda não abriu e vai colocar, fazer uma sessão de estoque no guarda-roupa do seu neném, tá? No quartinho do seu neném, que nem eu fiz nessa cliente aqui. Olha só como ficou legal, gente. Aqui eu usei algumas cestas organizadoras para separar o estoque. E aí você pode organizar num espaço que a gente chama que de espaço não nobre, assim, sabe? Que é um espaço onde você precisa abaixar ou subir ali para pegar, sabe? Em vez de você organizar isso numa parte que você pode colocar roupas, brinquedos, coisas do neném, que você usa mais no dia a dia, você pode organizar essas coisas em espaços que você lembra onde tá, mas não precisa ser aquele espaço logo na sua frente, assim, sabe? Pode ser um espaço que a gente chama de espaços não tão nobres assim, que são ali em cima, ali embaixo, como eu te falei, tá bom? Então separa o estoque, que vai te ajudar bastante, porque aí antes de você ir no mercado, na farmácia, enfim, você dá uma olhadinha no estoque, vê se realmente precisa, daí você compra o que precisa, tá? Isso vai te ajudar bastante, principalmente você, mamãe de primeira viagem, que fez chá de bebê, ganhou muita coisa, já faz essa organização que vai te ajudar. Minha próxima dica é você separar as roupinhas do bebê por tamanho, tá? Tamanho nem sempre quer dizer idade, tá, gente? Olha só. O que que acontece? Muitas vezes as mamães separam pelo que tá escrito na etiqueta. Minha dica aqui é que você separe por tamanho. Ou seja, por exemplo, você vai pegar um bodyzinho que você sabe que é 0 a 3 meses, vai colocar ali em cima da mesa, em cima da cama, enfim, e vai pegar os outros bodyzinhos e colocar em cima e ver se o tamanho bate. Porque muitas vezes, de marca pra marca, e às vezes na mesma marca também, acontece de é o mesmo tamanho na etiqueta, porém não é o mesmo tamanho vestindo na criança. Então, sempre que eu organizo o quarto dos bebês das minhas clientes, eu faço isso. Eu já separo uma roupinha de cada tamanho, vou medindo as outras, eu sei que dá um trabalhinho, mas isso vai evitar que você perca a roupinha do bebê, ou então que tenha roupinha ali que tá no 0 a 3, mas aí você vai vestir, fica grande, você tem que tirar, colocar outra roupinha. Então, assim, separe por tamanho. Isso vai te ajudar bastante, principalmente no início, porque o bebê cresce muito rápido, tá? E aí
aí vai evitar que você perca roupinhas. Além disso, separe sempre em categorias. E aí você pode usar etiquetas para escrever aí: body manga longa 0 a 3, body manga curta, nanã, sabe? Isso te ajuda bastante. E ajuda também se alguém for te ajudar, sua mãe, seu marido, enfim. Quem for aí mexer nessa gaveta vai saber exatamente o que tem e onde devolver no lugar. Porque criança, gente, suja muito rápido as coisas. Então você tira ali, acaba rapidinho as roupas, já lava, coloca de volta. Então isso vai te ajudar bastante. Além das colmeias também, que nem tá nessa foto, né? Que ajudam a gaveta não desmanchar, certo? Minha próxima dica é você organizar bem bonitinho uma gaveta de higiene pro seu bebê, que normalmente é a primeira gaveta embaixo do trocador ali, tá? Essa gaveta você pode usar organizadores para criar categorias e separar certinho as coisas que mais usa na higiene do bebê quando você está trocando o neném. Se sobrar um espacinho, você pode também colocar as fraldinhas de boca, que ajuda bastante, tá? Mas a prioridade são as coisas de higiene. Então você pode colocar uma parte de fraldas, aí você coloca ali um lencinho umedecido. Se quiser deixar um de estoque, tudo bem, mas deixa um pouquinho mais pra trás ali, sabe? Uma pomada, coisa que usa pra limpar o neném, algodão, coisas assim, tá? Você deixa na primeira gaveta pra ficar prático pra você. Se você quiser usar aqueles porta-algodão, coisinhas assim pra colocar em cima do trocador, não tem problema também, tá? Mas essa primeira gaveta precisa ser a gaveta mais prática desse quarto, combinado? Use organizadores transparentes que te ajudem bastante, tá? No caso aqui, nessa foto, eu usei um organizador que ele tem um silicone embaixo, então não deixa ali ficar sambando na gaveta, ajuda bastante, tá bom? E minha próxima dica ainda é sobre essa parte, a cômoda ali do neném. Gente, esse espaço é o espaço mais nobre e mais importante do quarto do bebê, tá? Por isso, eu indico que nas próximas gavetas, embaixo da gaveta de higiene, você coloque as roupinhas que o bebê usa mais, com mais frequência, tá bom? Então você pode colocar todas as roupinhas ali da idade que o bebê está agora, ou se o bebê vai nascer, as roupinhas de recém-nascido e tudo mais, tá bom? O que você vai fazer? Você vai organizar ali as roupinhas que usa mais no dia a dia, tipo assim, body, calça, macacão, meinha, coisa assim que usa no dia a dia. Deixa pra organizar roupinha de sair, estoque de produtos de higiene, brinquedos, essas coisas todas no armário, se você tiver um armário ali ou um móvel de apoio, tá bom? Porque esse espaço, gente, imagina que você tá ali trocando a criança tá chorando, né, e não tem outra pessoa. Como é que você vai segurar a criança aqui e ir lá no armário pra você pegar uma roupinha pra criança, não é verdade? Então, pensa no seu dia a dia, tá? Pensa na hora que você tá sozinha ali precisando trocar a criança e a criança tá chorando e tá um caos, tá bom? Então, é importante você pensar nessa rotina e colocar ali as coisas que mais usa, tá bom? Combinado? E por falar em roupinha, brinquedo, universo infantil aí, você tá sabendo que eu lancei o meu curso Mamãe Organizada? Esse curso é 100% online, numa plataforma super segura, então fica tranquila, você de qualquer lugar do mundo que esteja me assistindo agora, pode fazer esse curso comigo, tá? Esse curso é pra você que tá gravidinha ou é mamãe de crianças desde recém-nascido até 11 anos de idade. Isso mesmo, esse curso é tão completo que serve pra todas essas idades, tá? Olha só, no curso Mamãe Organizada você vai aprender comigo como organizar do zero o quarto do seu filho. Então eu te ensino passo a passo descomplicado, tá? Um método de organização para você seguir do início ao fim. Você vai aprender sobre organização de quarto de bebê. Então vai aprender a organizar as roupinhas. Isso que eu te falei, de organizar as roupinhas por idade e tudo mais, lá eu te dou exemplos práticos, tá? Você vai aprender a organizar os itens de higiene, inclusive fazer estoque dos itens de higiene corretamente. Acessórios, tudo isso você vai aprender lá. E também tem um módulo inteiro só de dobras pra você aprender a dobrar bodizinho, calça, macacão, tudo que você imaginar aí que você precisar. E sempre, gente, de uma forma super prática pra você manter no teu dia a dia, tá? Esse é um método testado e aprovado lá na página do curso que eu tô deixando aqui na descrição. Você vai ver que tem depoimentos de mães que já experimentaram o meu método e ele funciona, tá? Olha, você também vai aprender como organizar quarto infantil. Essa parte de roupas, brinquedos, que é o terror das mães, né, gente? Você tá sempre espalhado por aí, você vai aprender a organizar. A parte de atividades, livros, então é muito completo mesmo. E também tem dobras para o guarda-roupa infantil, tá? Tem até saia, gente. Saia, cuequinha, meia, tem de tudo lá. Então, assim, é um curso super completo. E além disso, gente, tem 5 anos de acesso. Porque você fala pra mim, Bru, não tenho tempo, né?
5 anos de acesso para você assistir quantas vezes você quiser durante esse período, tá? Então corre no link aqui que eu deixei na descrição, mamãe, para você aprender de uma vez por todas a organizar o quarto do seu filho e ainda trazer benefícios tanto para você, para o seu dia a dia, quanto para o futuro dessa criança, né? Para ele se tornar um adulto mais responsável, organizado e desapegado também. Então eu te espero por lá. O link tá aqui na descrição. E minha próxima dica é pra você organizar ali as roupinhas do bebê no cabideiro, tá? Bru, qual roupinha eu devo colocar no cabideiro e qual eu devo colocar na gaveta? Coloca ali no cabide as roupinhas de sair, sabe aquelas roupinhas mais chiquezinhas, assim, mais bonitinhas? Às vezes que a criança ganhou, às vezes tá numa idade muito avançada também, a criança ainda não tá nessa idade. Coloca essas roupinhas ali, roupinhas que amassam muito, que são de sair e tudo mais, casaquinho, coisa assim, peças secundárias, tá? Nas gavetas, como eu te falei, você vai organizar sempre as roupinhas que usa mais, tá? E aí você já pode deixar organizado por idade, as roupinhas do futuro também, já pode deixar tudo dobradinho, porque aí vai acabando as roupinhas ali da cômoda, você já vai pegando as roupinhas que é da próxima idade e vai repondo, deu pra entender? Então ajuda bastante, tá? E aí a minha dica pro cabideiro é você usar uma divisória de cabide, que é isso daqui, tá gente? Isso aqui ajuda bastante, porque daí você vai dividir ali o cabideiro por idade. Eu indico que você coloque por idade, porque ajuda mais do que você colocar, por exemplo, vestidos, macacões, não sei. Você coloca por idade, porque assim, se você, por exemplo, vai sair a criança, você quer deixar a criança bonitinha, colocar uma roupinha diferente e tal, você vai lá só na seção da idade que a criança já tá usando, tá? Que ajuda bastante. Então, use essas divisórias de cabide, tá? Inclusive, gente, vocês me perguntam sobre cabide, eu gosto muito do cabide de veludo infantil, acho que ajuda bastante. E é um cabide pra criança usar até 12 anos de idade, tá? Então é um cabide bem bacana. Eu vou deixar até o link da Amazon aqui embaixo, tanto pro Brasil quanto pra Irlanda, que lá tem esses cabides, tá bom? Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito que você tenha gostado desse vídeo, tá bom? Não se esquece de deixar o seu like, o seu comentário aqui embaixo, que me ajuda bastante, tá? Ó, a gente se vê no próximo vídeo. Se inscreve no canal. Um beijo e até mais!